Ministro Benedito Gonçalves, do Superior Tribunal de Justiça, irá presidir comissão de juristas instalada pela Câmara dos Deputados para debater propostas de combate ao racismo no Brasil. A comissão é formada por 20 integrantes. Acadêmicos, especialistas e representantes de movimentos sociais também poderão ser convidados para discutir as propostas legislativas. Na primeira reunião do grupo, que aconteceu de forma virtual, os participantes assumiram o compromisso de atuar em todas as frentes para identificar de que forma a legislação e o poder judiciário podem ser aperfeiçoados para reprimir o grande número de casos de racismo no país. O ministro Benedito Gonçalves é quem irá presidir as atividades do grupo e, na abertura dos trabalhos, fez um resumo histórico do racismo no Brasil. O Brasil foi o maior território escravagista do hemisfério ocidental por quase 3,5 séculos. Recebeu sozinho quase 5 milhões de africanos cativos, 40% do total de 12,5 milhões para a América. Como resultado, é atualmente o segundo país de maior população negra ou de origem africana do mundo. A comissão foi criada em dezembro do ano passado, em meio à repercussão nacional do assassinato de João Alberto Silveira Freitas, cliente negro espancado até a morte por seguranças de uma rede de supermercados em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. O objetivo é combater o preconceito contra pessoas negras presente em todas as esferas e por meio de todos os tipos de manifestações. Terminada a escravidão, veio a liberdade, brotou-se o preconceito. Temos abordagens mais violentas de policiais contra pessoas negras, desconfiança de agentes de segurança nas pessoas negras, sem nenhuma justificação coerente. Nossa missão é grandiosa, de levar a dignidade da pessoa humana, avaliando e propondo estratégias com vistas ao aperfeiçoamento dos atos normativos de combate ao racismo nas manifestações propostas. Eu tenho certeza que daqui para frente, com esse trabalho, vamos fazer uma nova história, uma história importante, onde nós vamos certamente conseguir, né, tirar da nossa história todas essas notícias, todos esses dramas do cotidiano, do dia a dia, que muitos vivem com esse racismo estrutural que existe no nosso país. Serão propostas estratégicas normativas para aperfeiçoar a legislação de combate ao racismo estrutural e institucional no país. A comissão terá um prazo de 120 dias para apresentar as considerações, que poderá ser prorrogado pelo mesmo período. Vai se debruçar sobre o que há de tramitação na Câmara dos Deputados em relação às questões raciais, a legislação que hoje existe no Brasil sobre esse tema e o que nós precisamos produzir de avanço para reduzir as lacunas e fazer com que o Brasil possa definitivamente superar a violência de Estado contra a população negra, o racismo estrutural. Eu acho que juntando nossas forças e inteligências, homens e mulheres aqui, podemos apresentar boas propostas e fazer e travar um bom combate, um bom debate em pró do combate à discriminação racial, às desigualdades raciais e promover a igualdade racial num país marcado por escravidão e por exclusões que nós vemos diariamente.